Que é isso? Vai, continua. Os dois dando pisão, velho. Meu Deus. Ou oh, essa Mace sua aí também é bonita, cara. Da onde que ela é? Eu não lembro de Nem onde eu ele peguei ela. sabe, eu perguntei a ele. Where are you from? Eu acho que eu Ô, mano, lembro. olha os dedinhos. Ela é de Eu acho Draenor. engraçado esses dedinhos de tartaruga ninja ligado assim. Bora. Bora, Bora. Donatello, o que que nós vamos fazer agora? Ah, a reuniãozinha aqui, ó. Mano, eu não tenho grito, velho. Eu quero. Cadê meus gritos? Eu tenho. Roda barra ro Horror. mar. Barra horror. Isso. Eu devia mugir, né, velho? Oh. Tem que fazer uns macro disso aqui, velho. Tem que fazer os. Né, não? Eu tinha o barra cuspi, velho, que eu matava os alianças e cuspi em cima. Barra Cili, não é o? Your healers have such an easy job. All they ever seek is regenerate. Caralho, um filho da mãe contou uma piada simultânea a minha. Eu não entendi nada, porque a minha tá em inglês. Eu sei que ele Ô, zoou o mano, Miller. eu quero falar a verdade mesmo. Esse Mog aqui é bonito, mas na vaca eu prefiro na hora, mano. Na vaca não encaixou muito bem, não. E eu não tenho muito shield, eu tenho que dropar mais shield e mais arma, velho. Eu sempre joguei de couro, aí tipo, eu não tenho parada pra plate, velho. É, então, é igual eu de xamã. Eu tenho nada pro xamã. Nada. Eu nunca joguei de boneco malha. Eu também não, por isso que eu vim pegar logo esse. Eu tenho muito plate. Olha aqui, vamos fazer uma raid aí ou qualquer coisa do Legion, que nós já estamos aqui mesmo. Qual que não é pra fazer? Bora joinar. Peraí. Eu quero esse Mog aqui, mano. Esse é o lindo, né? Esse aqui é o tal do Na Dream. moral, velho. Olha o Tu quer sombreiro. o do Baluarte da Noite Mítico, Rully? O baluarte é bonito, o baluarte é gostoso. Baluarte a gente faz, baluarte dá pra fazer. Então vamos, eu vou pro lugar nós. É, porque o Mítico de lá no boi fica bonito, velho. Mas aqui no. A gente não precisa pulgar, a gente pode ir só nós três, velho. Ah, tu quer ir no Hard Fighter? Eu ia no Mítico. Não, mas a gente faz, eu acho que a gente aguenta matar. No Mítico? É? Não, não, pô. Eu acho que mata. O Golda. Não, não vai não, eu já tentei. Já tentou já? Já tentei, eu e o Boris. Então é isso. Como é que sai daqui sem ter que voltar lá na puta que pariu? Fala, pô. Vou estar esperando vocês aqui fora pra eu levar vocês pra pegar o ponto de Golda aí. Todo ponto pra partir. Remember. Life could be drink. Life could be drink. Aí, ó, tem um cara aqui fora. Ele deu um barra oi e ele abriu um addon aqui pra mim. Que porra! Tá, primeiro ganho de carona. Ah, do oi level, da hora. Ah, eu vou pegar primeiro. Tiquirico tchum. Ah, nem fodendo! Mas ele não voa, não. Ele que vai dar carona a pé. Enia. Caralho, esse, isso aí foi trolhos, hein? Esse dash no amiguinho aí foi. Cara, que lugar bonito da porra, velho. Consegui, é, velho. Não, olha essa aqui, velho. Essas pira acendendo as Olimpíadas aqui começando. Eu paro aqui e olho assim, ó, velho. Mas aí, imagina a nova expansão com aquelas torres de treca-treca-teca lá. Não foi, não ter jogado o Legion, velho. Eu assisti os caras jogando, Eu joguei e não fiz nada disso. Fiz muito pouco. Ó, pra você ver que bosta de jogador de WoW que eu sou. Te juro que a Torre dos Magos eu tinha zerado com todos os meus bonecos, velho. Eu ia virar um cracudo lá dentro. A craque dos magos. Eu gosto demais, Olha, cara. mano, isso aqui eu não sei se é porque a gente tá passando aqui a primeira vez que tá bonito desse jeito, aí. Não, Onde. foi o Direto, eu passo aqui toda semana, velho. Eu venho aqui várias E é vezes. sempre assim? Tá parecendo meio Drastvar, meio. Eu acho bonito demais. Mano, sabe Só que é um Drastvar bonito, né? Porque o Drastvar de lá. o mapa de Legion que eu mais gosto, o lugar que eu mais gosto, a raça que eu mais gosto é Suramar, os Filhos da Noite.
Mano, eu adoro aquele lugar, velho. Eu acho maravilhoso. Odeio. Com toda a minha fonte do meu ser, eu odeio aquele lugar. E aí, olha, eu quero essa mount aqui, ó. Quem que pegou? Não sei da onde. Eu. Porra desse viado aí, sortudo. É essa que é a montaria que dropa do... Pera aí, deixa eu mostrar aqui. Das DG? Quando você termina de fazer as missões aqui... A missão não, né? Fazer o... As DG do... DG não, pô. O emissário você entrega nesse cara aqui, ó. Valdemar busca tempestade. Aí você eu tenho essa aqui, Rúlio, que é a azul, não é a vermelha. Mas já é linda, mano. É bonita, velho. Asa que é feia, né? Por que a Blizzard caga na asa dos dragão, velho? Mas pode ver que todo dragão tem o mesmo coisa, ó. Vou pegar o dragão mais novo deles aí, ó. É o mesmo corte de asas. Dragão, ó. E eles fazem a mesma coisa. Mesma merda. Deixa eu pegar um dragão também. Aí os caras não tem nem trabalho, né, mano? De fazer uma animação diferente, velho. Coisa. A gente pega o dragão da comemoração lá do É, coisa. Isso que eu ia pegar. Tô nem achando. Ah, eu já deixei aqui nos favorites. Aí, é basicamente o mesmo coisa. Eu não tenho dragão, gente. Meu Deus. Escreve aí, Protodraco. Quebra-mundo obsidiano. Aqui, ó. Esse aqui é a montaria de classe do guerreiro, ó. Essa fica bonita. Ah, mano, eu quero, mano. Cala a boca, mano. Caralho. Mano, tu tem um draco de ferro? Eu tenho os dois. É lá da conquista do Udum, né? Porra, Rully. É da Glória. Na época que eu fazia a Glória, lá no Lich King. Faz um favor pra mim, Rully. O quê? Peraí, Rully. Deixa eu botar aqui um que ele quer também. Essa aí é do guerreiro? Do que é do guerreiro? É do guerreiro, é a montaria de classe do guerreiro. Bonita por bosta, hein? Caralho. Pera aí, Rui. Caralho, olha os caras, tudo errado. Mano, eu não tenho mais nada, eu não sei porque que eu... Vou pegar o protodraco do tempo e vou enfiar na cara de você. Ah, mano, o protodraco é diferente, ele balança a cabeça. Balança a cabeça, isso. Esse respeito aqui, ó. Protodrago. Pera aí, é pra respeitar? Então bora respeitar, então. Eu tenho o enferrujado e o férreo. Aí, ó. É isso. E aí, vocês são exaltados em Najatar? Aí, Brina. Eu quero ver vocês terem essa aqui, ó. Ah, no way. Essa é old, viu, velho? Pera aí, E aquela tartaruga do Yolo, você tá ligado? Aquele monkezinho lá que fazia o... Que saía andando no... Em Pandaria lá, ele parava, ficava viajando, aí ele pegava a estradinha e ia andando. Vocês já viram o vídeo do Yolo? Não. Nossa, mano, é muito engraçado. Eu gosto de montaria pequena, velho. Olha aqui, mãe. Pensa numa montaria feia pra desgraça. É isso aqui, ó. É isso. Isso aqui. Não, isso aqui. Isso aqui não é um dragão, é só o espermatozoide que nasceu com asa. É essa aqui, Rully. Essa eu tenho. Não, do coisa eu tenho. Não, nem fudendo. O Malak, nem fudendo o Malak. É o Malak que tem a tua montaria. Arrombadinho. Né? Não, cara aí. Deixa eu dar um zoom. Não, é de terra podre não, pô. Caralho. Não? É do aventureiro de Udyr. Glória do aventureiro de Udyr. Udyr é onde mesmo? Ah, primeira raid de BFA. Ah, bom. Mano, essa aqui eu dropei junto com aquele dragão, mano. As duas juntas veio. Ah, tá porra. Olha aqui. Foi? Mano, eu olhei. Porra? Olha, essa é muito da hora, velho. Essa montaria aqui é da Terra Podre, mano. Eu quero dropar ela lá. Essa aí é... Nossa, só os caras, velho. Agora vai começar a ostentação. Essa aqui eu nunca consegui dropar também, essa porra. Essa porra. Mano, eu quebro qualquer argumento com essa aqui, velho. Essa aqui acho que é a montaria mais top que tem, velho. Vocês têm essa? 70k? 72k? Ai, caralho, deixa eu ver. Mano, eu não tenho nada de diferente que eu posso pegar e mostrar pros meus inscritos e falar, cara, se liga nisso. Ô, Rúlio, você pegou essa aqui, mano? Essa aqui é só missão, mano. Não peguei nem essa. Essa é linda. Essa é só uma conquista, assim, que você faz lá. Aí você compra o lixo, você quer uma montaria da hora e vem isso aqui, ó. Essa aí eu não tenho. Nossa, isso aí é muito feio, mano. Do Legion. É zoado, velho. É zoado demais.
Nem querendo desmerecer, não, mas isso aí é feio. Não, é feio, é feio. Essa do PVP, eu acho muito bonito esses cavalos, velho. Eu tenho que correr atrás mais de cavalo de PVP. Aí, lá vem os caras das aranhas já, fazer graça. Brindo sortudo da porra. Você gosta dessa aqui, mano? Ó, monta aí. Nossa, NA, vamos dar um rolê. Vambora. Invite um amigo, galera. Por favor, aceita o meu código de invite um amigo pra eu ter isso. Deixa na descrição. Essa montaria é muito da hora, velho. Sério, velho. Bonitona mesmo. Ela era podia... muito bem feitinha, porque não tem, não é refeita acima de outra montaria, tá ligado? Eu vou descer pro Malak dar uma volta. Oh, Malak, eu quero isso. Como é que pega? É de quem? É do Legion. Você tem que fazer uma série de missões lá em Suramar. Ah, odeio. Odeio a série de missões, não quero. Ah, vamos lá. Ah, odeio. Ah, mas essa aqui não pode pegar mais, não. Essa aqui era do Invite um Amigo também. Aí, ó. Caralho. Aí agora é pro Warlock, é isso aqui? Você já viram um youtuber que não tem os bagulho de invite um amigo, mano? NIA, youtuber. Puta merda. Vamos começar a pedir pra galera. Também, ó, invite um amigo. Nossa, essa é muito bom pra poder ajudar, velho. Eu vou como? Encoxando, ó. Só que o Bruno é esperto, ele bota o escudo pra tampar. É lógico, né? Tem que ter o limite, né, tem mano? Tem que ter o limite, porque senão tá ligado, né? O Detroit é cumprido. E essa aqui, você fez? Essa aqui é fácil. Ah, essa eu fiz. Ó, pelo menos uma eu tenho, glória do avião. Ah, e essa aqui também é de invita um amigo. Eu só sei que quando eu tiver o meu set heritage do bagulho, eu vou andar com essa aqui pra cima e pra baixo. E com o meu heritage do Sindorei, vai ser lindo, velho. Mano, é porque eu sempre gostei de montaria que dá pra levar a galera nas costas, tá ligado? Aí invita um amigo, eu peguei todas aí, todas. Cara, olha que delícia essa mão. Olha a velocidade da perninha do bicho, uhul. Ele é assim, ó. Parece que é mais rápido. Por que tem um nome mob atrás de tu aí, velho? Eu não sei, mano. Quem que é esse infeliz aqui? Tempestário. Guarda-costa de Hooligan. Caraca, eu tenho. Vocês não têm. Problema de quem não tem. Cara, deixa eu ver o que mais que eu tenho aqui de mounts. Não tenho mais nada. Tem os boi, tem as mantícoras. Mantícora eu tenho tudo, talvez a porra. A motoquinha. Ah, essa motoca você tem, Bruno? Eu não sei nem como é que da onde que eu peguei isso aqui. A motoca conduzida. Ah, essa aqui é de... Tenho. É do chofer. É de... Você pega cento e tantas montarias, não é? É. Não, e eu, não, eu não, tenho não. Essa aí é do... Heritage. De herança. Eu tenho essa aqui, ó, que dá pro cara montar em cima. Ah, essa eu não tenho, não. Meu senhor, até essa monta. Eu comprei. Não vale mais a pena hoje, que ela é fake só. Mas eu comprei só porque eu sempre quis e foda-se. Mano, então... Os... Aí, ó, tem um ratinho. Mano, eu acho legal a motoquinha da Horda, mano, que eles deram num dia aí, velho. É da hora mesmo. Essa aqui, ó, essa aqui é legal. O Malak também eu acho que não tem. Ah, mano, um amigo meu tinha essa. Eu tentei dropar, mas nunca dropei, velho. Essa aqui, a porcentagem dela, não sei quanto que era. Entre 0 e 2, eu acho. Era aquelas tumbas de mana do inferno lá. Tem que ficar indo direto. É isso, guys. Mano, acabou já minhas mounts aqui. Vocês têm um espermatozoide etéreo? Não. Tenho. Ó, ele vai zigue-zagueando até o útero de Azeroth, rapaz. Mano, o ruim foi pra eu achar que a missão era na bunda dele pra entregar pra pegar. Puta, o... Puta que pariu, velho. mano, aí você sumou no NPC do Toba. Ué, ele tem com uma quest aqui? Ah, pra eu poder fazer de novo? Nunca nessa vida, viajante etéreo. Sinto muito. Ah, dá 70 de ouro, velho. Se a gente fizer isso toda hora, de 70 e 70, a galinha enche o papo. Com cada char, né? Imagina que delícia. É. Olha isso aqui, ó. Já dá pra engravidar 3 Azeroth. Quem der, tio, o Titã tá dormindo, tá nada. É isso. Valeu, mano, valeu. Vamos fazer alguma coisa que preste da vida.